Primeiro-Ministro russo Entidade Shoto foi oportunidade para jovens Sira, que desenvolve o setor produtivo e a relaram. Em âmbito da abertura do Fórum Internacional Negócio, o primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmão, russo empresa nacional na entidade Shoto, cria oportunidade para jovem tambacira e a capacidade intelectual, neve e a papel importante a contribuir para o processo de desenvolvimento e a railaran. We are witnessing social and technological changes. Ita assiste mudanças sociais no tecnológicas. Nebe acontece com velocidade impressionante. Cataclés la limar. Halo ita hak fodak loridet fulang ka semana. Empresa sira tenki adapta sirnean ba mudansa ne no tenki kria modelus negosis modernus no inovadores. Nebe joven sira mak iha liu kapasidade atu halo mudansa ne. Tamane mak ita tenki fiar liu iha itania juventude. Ita tenki kria oportunidade ba joven sira. Liu iha setores produtivus nasionais. Tona tempo atu ita lansa iha Timor Leste, estrategia nebe emahotu kunyese iha mundu tomat, ba joven sira nebe buka desafio no oportunidade. Joven sira tenki hola iniciativa no governo se apoio empresas lokais sira atu arranca no krese ka desenvolve. Hanesan buat nebe prevetiona iha politika nasional kono ba industria nebe governo prepara dadam. National industry policy soon to be launched by the government. Além de ne, Sanana Mos reconhece mas que Timor-Leste ha soro desafio ai oin e ha contexto institucional, infraestrutura, recurso humano no tecnologia, mas bele o se fórum refere bele buca solução ba questão hirakne ho de cria oportunidade de negócio. No ne, primeiro-ministro aprofunda Timor-Leste cria daudão condição a tu sai parceiro econômico ida nebe ativo no dinâmico li o se adesão ba ASEAN no ba Organização Mundial Comércio. Equipa cobertura GM. Amen.